Boa tarde. Oi. Aqui que é a casa da dona Anice? Prazer. Igualmente, Chico Abelha. Ai, vejo tantas tuas coisas. Ai, que bom. Nossa, curto demais. Vamos... Entra, gente. Com licença. Toda. Fizeram muito boa propaganda sua, viu? Ah, é? É. Nossa. Que bom. Se vocês quiserem entrar... É, não sei. Conhecer minha casa, porque ou fizeram... querem ver a horta. Vamos ver a horta primeiro, vamos. Que acho que é mais legal. Você mexe com plantas, é isso? Então, eu gosto, né, de muitos de plantas. Agora, né, com essa chuvarada, não tá tão bonito, né? Uhum. Porque você vê que... Mas eu gosto de... Você vê que eu gosto de plantas medicinais. Então, isso aqui é aquele... o alho, aquele ali. Ah, é o japonês. Isso, o nirá. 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 Isso. Legal. Então, Osinice, não, mas antes vamos te apresentar. O seu nome, onde você nasceu, quantos anos você tem? Meu nome é Helenice. Helenice. Mas eu sou mais conhecida como Nice. Uhum. E eu nasci aqui mesmo. Esse bairro chama-se como? Lambari. Bairro Lambari, na cidade de Gonçalves. Gonçalves. Você pode falar a idade ou não gosta? Claro, falo, tenho 58. 58. Você quer colocar um chapéu ou não? Que eu tô vendo eu quero. Sua pele muito branquinha. Sim, eu acabei de ter um câncer de pele. Então, eu tô vendo. Então tá. Então, Nice, bom, agora você já tá protegida, né? Isso. Conta aí, você falou que tem 58 anos, nasceu aqui, o que, que você fazia aqui? O que, que era aqui? Então, na verdade, isso daqui, né, era do meu pai. Aqui morava uma senhorinha maravilhosa, que era nossa mestra, que ensinou tudo pra gente, tanto de vida no campo, como pescar. Essa jabuticabeira aí foi ela que plantou. Uhum. E... catar lenha no mato, essas coisas todas. Só que daí, com o decorrer do tempo, eu fui obrigada a sair daqui, né? Porque aqui não tinha emprego. Você saiu com que idade? Eu saí com 12 anos. 12 anos. É. E eu fui trabalhar na cidade como babá. Que cidade de? Eu fui para Paraisópolis, porque uhum. aqui a gente... Ó, Gonçalves ainda não tinha ginásio, né? Uhum. E também não tinha... Nada, não oferecia nada, nem emprego, nada. Então nós fomos para estudar. Vamos fazer uma coisa? Vamos ficar debaixo da sombra da jabuticabeira que essa senhora plantou? Porque daí a gente fica mais tranquilo. Olha as pimenta, rúcula. Ah, olha que lindo aqui. É isso, olha que jardim maravilhoso. Mas isso daqui é que eu já tô dispensando, sabe, Chico? Tô tentando tirar umas mudas e tô... que já estão velhas. Mas você vai refazer elas, tá? Vou. Olha lá, olha, tem lá aquela parte lá que eu já tô refazendo todas, entendeu? Já deve ter uma muda de cada um. Mas isso aqui fica velho e que você tem... Não é que fica velho. Você enjoou delas? Assim, não. Elas dão muito trabalho, sabe? Jura? Eu achava que suculenta quase que não dava trabalho. Porque você tem que ficar mudando de vaso, sabe? O tempo todo. Uh-huh. Olha, aqui ó, agromera, tá vendo? Você tem que tirar pra... elas sobreviverem. Uhum. E aquela ali, você conhece? Esse daqui, ó, é bom pra queimadura. Não, não conheço. Não, ó, só do você tirar esse... Ah, eu já vi essa planta. É, mas é... Ela tem uma babinha igual a babosa. É, igual a babosa. Uhum. Mas ela é melhor que a babosa ainda. É? É, e eu não sei o nome. E o bálsamo, você usa o pra isso também? É, ali, ó. Dá pra usar pra isso também. É. Então, você estava falando que você teve que sair, porque com 12 anos... Não, com 12 anos, meu pai tinha 7 filhos, né? E no começo ele conseguiu pagar a Kombi, que naquele tempo era Kombi, né? Meus irmãos mais velhos foram para estudar em São Bento de Sapucaí, que era a melhor qualidade de estudo. Daí, Jorge, eu era a quarta, né? Aí meu pai já não teve mais condições, aí eu tive que sair mesmo. Aí você foi trabalhar lá? Aí eu fui trabalhar em Paraisópolis e em troca disso eu tinha moradia. Mas você podia estudar também? Eu estudava, era. Uhum. Eu estudava à tarde, de manhã eu trabalhava e eu era babá. Uhum. Depois acabei indo também para as grandes cidades, né? Trabalhar para São Paulo, por exemplo, trabalhei de empregada lá. Uhum. E morei muitos anos lá. Ah, olha, eu morei aqui, na região inteira eu morei. Que região? Nessa região nossa, São Bento, né? Que é Itajubá, São Bento. Maria da Fé, Delfim não, Moreira, não. Maria da Fé não, São José dos Campos, morei em São Paulo, morei no Rio,
caçapava. Mas peraí, tudo isso você trabalhando de empregada doméstica? Não. Não. Isso, a minha vida foi mudando. Tá. Aí eu não aguentei, eu parei de estudar, só fui trabalhar. Só trabalhar. É. Aí acabou que eu só trabalhei quando eu tinha acho que 17 anos, eu voltei de novo a fazer a sétima série que eu tinha parado. Fui estudar em Itajubá. Aí eu já namorava nessa época e fui morar com a avó do meu namorado. E lá eu fiz a sétima série, depois no outro ano eu acabei me casando. Fui morar no Rio de Janeiro, porque ele era de lá. Ele era de lá? É. Aí eu morei lá uns 5 anos. Depois nós voltamos e a gente veio morar pra cá porque a gente montou uma empresa que na época era de crachá. Né? A gente fazia... Você com seu marido. É, e mais meu cunhado. Depois, isso não deu certo, porque na época o material era muito caro, era tudo importado. A gente ficou... Ele teve que voltar a ser analista de sistemas, voltou a trabalhar na Ericsson, lá em São José dos Campos. Foi onde eu morei, em Caçapava. Aí ele foi convidado para ir morar um ano no exterior. Foi onde eu fui também com ele. Você foi também? Morei lá um ano. É lá que você comprou essa camiseta, não? Ah, não. Não. Beatles eu já amava há muito tempo. Muito tempo. Então, mas você escutava Beatles quando você era criança? A minha irmã mais velha, ela, a nossa referência musical é dela. Ela tinha loucura pelos Beatles. Então vocês estavam menos ligados no sertanejo brasileiro? Bem menos. Vocês eram influenciadas por essa música internacional? É, música popular brasileira e a internacional, porque era o tempo da discoteca, né? Não sei se você lembra. Nossa, lembro. A gente gostava muito. A gente tinha uma vitrolinha que abria, que nem mala. E daí aquilo... A gente fazia altas festas, festinha, tipo, ali bailinho. Naquela igrejinha. Você não tem noção, fechava a rua, você sabe, não, de bailinho. Dentro da igreja? Não, na estrada. Na estrada. É, na estrada, não, em, né, frente à igrejinha, porque ali reunia a gente pra fazer novena, essas coisas. Aí tinha muito menino, menina nova aqui. Então a gente fazia nossos bailinhos na estrada, assim. Era bem coisa, à vista de todo mundo. A coisa mais gostosa do mundo. Com a vitrolinha? É, com essa vitrolinha cor de abóbora, assim, que abria e colocava o vinil. Escuta, o que, que vocês tomavam, assim? Cuba Libre? Nessa época a gente não bebia nada. Não? Não, era a gente bem caretinha mesmo. Era bem caretinha. Eu aprendi a beber depois dos 18 anos. Que eu fui morar em Brasópolis, você deve conhecer. Conheço. É uma cidade assim que, na época, tinha muito estudante, tudo. Foi aí que a gente aprendeu a beber. Aí lá você se perdeu. É, lá foi, exatamente lá, a minha perdição. Brasópolis foi lá. E aí, com isso, mas agora eu já não bebo de álcool nada, graças a Deus. Você já tá na fase natureba, não? É, mais ou menos. Mais ou menos. É porque eu fumo cigarro, eu ainda fumo. Ah, é? Tá certo. Infelizmente. Escuta, eu tô lembrando as coisas lá de trás, né? Você falou de cigarro. O pai plantava fumo, não? O meu pai não plantava, mas ele arrendava aqui na frente, aqui da minha casa, sabe? Era a coisa mais linda o fumo que dava aqui. Aquelas folhas imensas. E aqui na casa de uma senhora que tinha as de estala, né? Tipo, sim. Que chamava. E a gente era tudo criançada, reunia à noite. Era uma festa de estala, né? É, e o povo, o adulto destalava fumo e a criançada brincava, né? E a gente ainda era criançada e tinha muito criança aqui, né? Que todo mundo foi embora, né? Chico tá voltando agora, né? Tá voltando agora. O povo tá dando valor na terra agora, né? Eu sempre dei. Você sempre deu? Sempre dei. Mas então, quando você saiu daqui, você se lamentou. Senhor, você não tem noção. Meu sonho era sempre, eu tava fixada aqui. E a gente já tinha escolhido o lugar, porque isso daqui tudo é do meu pai, sabe? Ah, já tinha separado pra cada irmão. Cada irmão, e eu já tinha escolhido aqui. E era então, esse aqui? Era meu sonho. Que era o lugar que morava essa senhora? Porque eu amo jabuticaba e tinha as jabuticabeiras e eu tinha essa lembrança, né, de quando ela era... Como é que é o nome da senhora que morava? Ana Maria. Dona Ana Maria. Ela era parteira, não? Ela não era parteira, mas ela era maravilhosa. Ela sabia tudo de remédio, de caseiro. Eu até agora que eu penso, né, como é que ela vivia? Sabe? Porque ela não tinha renda. Ela fazia azeite de mamona.
e era isso a renda dela. E ela fazia o arroz com feijão dela aqui, e daí ela falava assim, eu vou lá no rio porque eu vou pescar umas lambari para a gente comer. E ia e trazia. E fazia pro almoço. É, e trazia. Então era assim, sempre aquela confiança, sabe? Foi com ela que a gente aprendeu a pescar. Agora essa esse rio, confiança de que tem, sempre é, vai ter. É, que sempre eu vou ter. É. Sempre. Ela plantava alguma comida? Plantava a horta aqui, sim. A horta. É, mas não fazia roça, então? Assim, tinha milho. Milho. Feijão, abóbora. Tinha. Milho, mandioca. Feijão. Ela adotou um menino que também plantava arroz, daí ela tinha um arroz, né? Mas E fruta. A terra era dela aqui? Não? Meu pai comprou dela. Comprou dela. Com. Né, com a condição dela ficar morando aqui pro resto da vida, ela e o irmão Sebastião. Espera um pouquinho, seu pai comprou com a condição de que ela ficasse morando até o resto da vida aqui? O resto da vida, é. Mas pera, ela que exigiu isso, né? Não, ele que falou pra ela, se a senhora tem medo de ficar sem onde morar, eu prometo pra senhora que a senhora pode morar aqui pro resto da vida, e ela morou. Gente, eu até emocionei agora, porque geralmente os caras compram e falam assim, com a promessa que você vai sair daqui 3 meses. Né? Que legal, e ela morou aqui, o Sebastião morreu aqui, ela também. O Sebastião é que ela adotou? Não, o Sebastião eram dois irmãos, era a Ana e o Sebastião, donos daqui. Ah, você não falou nada dele até agora. Desculpa, é que o Sebastião, a gente não teve muito contato, porque ele faleceu muito na frente. Então a gente não teve esse contato que a gente com a Ana, né? Que era nossa mãe de todos mestra. Os dias. Mestra mesmo, né? Hoje eu vejo. Eu capino aqui, né? Então eu fico achando caco de louça, dobradiça, moeda. Parafuso. Já acha moeda? Não? Já achei moeda. É. E eu tô juntando uns negocinhos, porque eu vou fazer um quadro em homenagem a ela, de tudo que eu achei aqui nesse quintal. Uma colagem com o quadro. Era que lindo, dela. Que legal. E porque eu amo colagem, depois eu vou te mostrar. Ah, que legal. Então, o que mais que você aprendeu com ela? As plantas, né? Ela fazia garrafada ou não? Não, ela não fazia garrafada. Ela só simplesmente... Sabia do... Pegava o matinho, você falava, ai, tô com dor de estômago. Ela falava, vai lá, mastiga chimango. Uhum. A gente, sabe? Era coisa bem indígena mesmo, né? Mastiga, nem faz o chá. Não, era uma coisa bem indígena. E com o tempo, eu fui me interessando. Quando eu morei nos Estados Unidos, eu não pude trabalhar. Então, eu fiquei pesquisando, sabe? Tentando ter conhecimento. Então, eu aprendi um pouco de cromoterapia, aprendi um pouco de massagem. Você foi para as alternativas, assim, né? E também comecei a estudar um pouco mais sobre planta, né? Porque eu já gostava e eu ainda... E já estava construindo essa casa quando eu fui para lá. Sei. Essa que você mora agora? Essa aqui, Porque eu sou uma pessoa de muita sorte, sabe, Chico? Deus é bom demais pra mim. Porque assim, eu peço tão pouco e ele me dá além, sabe? Eu queria uma casinha pequenininha com fogão de lenha, um quarto e um banheiro, sabe? Mas daí, como foi meu ex-marido que construiu, ele construiu essa. Tá maravilhoso, só tenho a agradecer. Mas... Se dependesse de mim, era assim que ia ser. Até seria de pau a pique, sabe? Ah, é? Porque eu tava até arrumando um povo pra gente fazer, né? Retornar. Porque eu, quando era criança, eu lembro do barreado. Eu participei de um barreado, sabe? Numa casinha que tem ali pra frente. Mas eu, assim, era louca por uma... Ainda sou, né? Eu tenho ainda um sonho de ter uma pequenininha aqui no quintal. Você pode fazer um ranchinho aí, né? Fazer de pau um barreado. Um barreado. Então, legal. É que madeira tá tão caro, né? Tá tudo tão caro. Então, dá. O que você quer mais? Nada. Não, eu quero saber mais dessa dona Ana. Ana, o que você guarda, assim, das coisas que você aprendeu com ela? Você ainda usa os remédios que ela... ensinou, não? Tudo que eu sei, acho que ela fazia umas pomadinhas. Ah, pomada? Com sebo de carneiro, não? Não, com banha de porco. Banha de porco. A gente não tinha acesso a carneiro aqui, né? Então ela fazia umas pomadinhas que era assim, fritando os remédios, as plantas naquela banha de porco e daí fazia a pomadinha. Aquilo era tão bom. E eu não sei por que quando a gente era criança tinha muito furúnculo.
Sei. Não sei. Hoje as crianças não têm, né? Será que era alimentação? Pode alguma ser coisa? Alguma coisa muito ácida que comia, né? Que te precisava a gente sair, tinha né? Tinha muito furor. Muito. Vocês tomam muito leite, não? Ah, eu não sou muito não. de leite, não. Então a Ana, ela colocava azeite de mamona no furúnculo e tinha uma folhinha que ela chamava de pregadeira, que eu nem vejo mais, que ela gruda mesmo naturalmente. Ah, sei, sei. E a gente colocava em cima. Quando você tirava a folhinha, a tampinha do furúnculo saía e daí já o pus saía também. Uh-huh. E cicatrizava. E limpava. É. Escuta, essa pregadeira, ela gruda na roupa? Ela não, ela gruda, ela é grudenta. Se você colocar na pele, ela gruda como um esparadrapo natural. Aham. Uhum. E tô tentando lembrar qual seria essa pregadeira aí. Eu queria te mostrar, mas eu não. Mas se você vê, você reconhece ela, reconheço, você lembra? Reconheço, muito, reconheço. Uhum. Tenho maior facilidade de reconhecer plantas. Ela não benzia, essa dona Ana, não. Ela não benzia, mas... A presença depois, dela era... Olha, depois que eu li Paulo Coelho, e eu comecei a ver, meu Deus, como essa mulher era, né, mágica, mestra, de verdade mesmo, e a gente teve o prazer, né, que assim, todas as minhas irmãs também reconhecem que ela foi nossa mestra, né, sim. Nossa... que eu amo tanto, assim, não posso nem... E eu não tenho foto dela. Ah, ninguém a gente, tem. Ninguém tem. Vocês não costumavam tirar foto naquele tempo? É que naquele tempo, a gente, para tirar uma foto, você sabe, ou você chamava um fotógrafo, eles vinham, e você pagava, né, e não era barato, e ou então... Ia na cidade para fazer para documento, alguma coisa assim, né? Não tinha mesmo. Eu vejo hoje o celular, né, eu falo, ai meu Deus, se eu tivesse um desse quando eu era criança, ia fazer né? tanta coisa, né? Escuta, vocês iam para Aparecida? Eu lembrei por causa da foto. Ia. Então vocês têm foto desse tempo? Deve ter. Alguém deve ter dessa família. A gente tinha aquelas fotos de binóculo. Sim. Só que sumiu com o tempo, não sei. Aquilo deteriora também. Mãe, eu aquilo acho, começa a ficar meio... Não consegue ver mais. Então, mas eu queria muito recuperar, muito, alguma coisa dela. Escuta, Onice, a casa que você cresceu até os 12 anos, que jeito que era, o que, que os pais faziam? Meu pai tinha armazém, era aqui, na era frente. Aqui. A venda, né? Não venda. Era armazém na época, era venda, vendia tudo, sabe, nos caixotes, arroz, a farinha, tudo nos caixotes. Vendia tecido também? Não vendia tecido, mas vendia quase tudo, porque vendia linha, esses aviamentos, essas coisas sei. Todas, só tecido, vendia acho que não. Vendia querosene, sal. Querosene, o óleo era no de tambor. Daquela bomba, né? Isso, querosene também. Vendia pólvora? Pólvora, aqueles venenos, né, que hoje em dia não pode já nem... Tinha? Já, O que era? Tinha, eu lembro. Que DDT, tinha algum... será que era? Eu não sei. Você não lembra, meu cara. Pai falava, não vai não naquele... Posta a gente não vai ali, que era um cômodo separado, a gente não ia, uhum. entendeu? Tinha um senhor também que tinha um outro armazém que ele vendia. Nesse bairro? Ah, ele vende, Não, eu tô espantado de ter dois armazéns no mesmo bairro. No mesmo bairro. Então vinha muita gente comprar, devia ser muito povoado aqui. Ó, aqui atrás da pedra inteiro, o bairro dos remédios, tudo vinha comprar atrás aqui. Da pedra é um bairro, né? É o nome de um bairro, né? É aqui atrás da pedra, porque é atrás dessa pedra. É atrás pedra, da pedra né? mesmo, Que legal. E, então, todos os piquiras, todo mundo vinha comprar vinha aqui. Vinha comprar aqui. Mas então, não ia em Gonçalves? Não. Gonçalves era pequeno? Como Gonçalves que era? Gonçalves era muito pequeno. A nossa referência de cidade maior, assim, de comprar coisas maiores, tipo sapato, roupa, essas coisas, era Paraisópolis. Paraisópolis. É, que já era mais evoluído nessa parte. Loja, né? Uh-huh. E tudo. Acho que o Gonçalves não tinha nenhuma loja de sapato. Não tinha? Não. Não tinha nem nada. Pra você ter noção, eu vou falar uma coisa pra você. Eu tinha vergonha de falar que eu morava em Gonçalves. Eu falava que eu morava em Paraisópolis. Você acredita? Acredito. Depois, então, e hoje virou essa coisa toda, né? Agora é o contrário. E agora a gente fala com orgulho, moro em Gonçalves, né? Muito legal. E aqui você chegou aí na escola ou não? Eu fui numa escolinha que tem ali na frente, que hoje é uma coisa de artesanato.
A gente estudou até a quarta série ali. É, de artesanato, que é a sua irmã que toca, que isso, é a presidente lá, né? Isso. E aí ela, então, ali era a nossa escola. A gente estudou até a quarta série, depois cada um, né, o pai que podia, mandava o filho para a cidade. Para outros cantos, se não, né? Ia para a roça, né? É, trabalhar. Ajudar o pai, é. Escuta, você falou do armazém do seu pai, da venda, né? Você chamava de venda. Era venda. Não tem foto dessa venda, gente? Nada. Então, não tem. Não tem. Você é que número dos irmãos? Eu sou... Você é mais nova, né? É, a quarta, né? A quarta. É. Depois tem mais para baixo de você, não? Tem mais duas. Eu tinha um outro irmão que era também que faleceu. Aham. Uhum. Então vocês eram seis, é isso? Nós éramos sete. Sete? É. Tá. E você nasceu de parteira, não? Acho que só quem não nasceu de parteira aqui foi minha irmã caçula. A última. Tudo nós nascemos de parteira. Você lembra como que eram as coisas que mudavam na casa quando a mulher ia ganhar nenê? Lembro da Conta minha irmã mais nova, que estava construindo um paiol na minha casa, né? E a gente estava brincando, sempre gostei de madeira, sabe? Pedacinho de madeira. E eu estava brincando assim, daí a minha mãe falou assim, Nice, vai lá na casa da Ana Batista e fala para ela vir aqui, mas você demora lá, tá? Olha. Eu pensei, falei, a minha mãe era daquela que cuspia no chão e falava, você volta antes desse cuspe secar. Agora mandou eu demorar. Aí eu peguei e falei, ah, alguma coisa errada, né? Mas você sabe que a gente não tinha muita noção, nem de barriga, nem de nada? A gente não tinha essa noção. E aí eu fui, fiquei lá e a Ana Batista, que era a nossa vizinha, veio. Mas meu pai já tinha ido chamar, né, a tia Dita, que era a nossa parteira aqui, né, que era tia da minha mãe, irmã da minha avó. Que ela que fez parto de muita gente aqui, né. Mas que outras coisas mudaram. Ah, depois, eu tava falando esses dias, comi marmelada de lata. Então eu lembrei que quando nascia as crianças, né, todo mundo vinha visitar, quando não trazia marmelada de lata, era um frango. Ai, Chico, que pena que isso acabou, né, porque o frango é tão bom, né. Eu falei, meu Deus, que pena. Ontem falei isso pra minha tia, essa tradição. As mulheres vinham, limpava a casa, lavava roupa, fazia o serviço doméstico, tudo que precisava. Hoje a pessoa tem neném, você nem vê. Quando vê, a criança já está com 3, 4 meses, não é? Era um acontecimento, era, né? Um quando acontecimento. Nascia, mexia com, então, com a comunidade toda, né? O batizado era um acontecimento, né? Escuta, a mãe falava para vocês, né? Dessa irmãzinha menor sua, assim, como que chegou? Veio da onde? Ela falava ou não? Nada. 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 Porque uns falavam que veio na maleta da parteira. Ah, da cegonha, dentro do caldeirão. Dentro do caldeirão? Dentro do caldeirão, é. Caldeirão nunca escutei. É, a cegonha dentro, trazia um caldeirão no bico e entregava. Olha. Depois, quando eu fui estudar, né, que eu já tinha, tava na quinta série, que eu descobri essa coisa de como era feita verdade, a né? criança de verdade, né? Eu entrei em choque, porque... né? Porque ninguém me contou! Eu falava assim, não vou casar nunca. É. Porque, né? Eu falava, meu Deus, que um terror. Negócio crescendo aqui dentro de mim. Nossa, perdão, porque eu não pude ter filho, né, Chico? Eu tenho endometriose, uh-huh. Então eu não pude ter filho. Nossa, então será que você jogou essa informação pra você? Será? Através... É, ué. Nossa, a pode sua mente ser. Se assustou tanto com essa possibilidade que, opa... Eu bloqueei. Bloqueou, é. É. Tô deduzindo aqui. É, mas tudo bem. Não Bom. Tem problema não, sabe? Uhum. Eu tô bem, assim, amo criança, vivo rodeada de criança. Sinceramente, não faz falta nenhuma. Uhum. E eu tenho visto, assim, sabe, muitas mães sofrendo com a criação dos filhos hoje, né? Porque tá muito... Então, talvez você tenha sido poupada. Mas você não sabe que eu ouvi um negócio desse, uhum. que acho que foi Chico Xavier que disse que a pessoa... evoluída espiritualmente, ela não tem filho? Aí você gostou, né? Nossa, me achei! Falei, agora eu me conformo com isso. Passou a frustração, né? E me acho evoluída.
Ai, tá. Escuta, então voltando lá para quando a mulher ganhava criança, ela ficava um período de dieta e resguardo dentro do quarto, né? Você lembra disso, não? Da Lembro, comida diferente? lembro. Como que era? Comida diferente, muita canja, né? Muito frango. Não podia lavar a cabeça 10 dias, né? Tinha que ficar sem lavar o cabelo. Ficava mesmo assim, era um resguardo, né? Que todo mundo falava que se adquirir na dieta, você nunca mais supera, né? Então todo Ah, mundo tinha medo. tá. Mas eu lembro, sim, era uma dieta assim bem rigorosa mesmo. Você lembra de enfiar uma tesoura na parede que era para proteger de alguma coisa? Não, não lembro disso. Não, Não. não, não. Eu, aliás, eu fiquei muito mais supersticiosa depois que eu fui para o Rio, sabia? O povo de lá é muito supersticioso. É mesmo? É. Conta mais sobre isso. Porque você entrou em contato com algum pessoal de Candomblé, alguma outra coisa, não? Olha, o Rio é uma mistura muito grande, né? É. Que de cultura, de crença e tudo. E o meu marido, ele era uma pessoa mais ligado ao espiritismo do que a católica, né? Que eu fui criada. Mas qual é o espiritismo? Do Kardec ou Kardec. Kardec? É. Tá. E eu, aí, com isso, eu fui também tentando ver tudo, porque eu gosto de conhecer. Eu tenho loucura, paixão por, né, saber. Saber. Saber, Que não. dia é seu aniversário? Eu sou 11 de novembro. 11 de novembro, você é escorpião, então. Sou. Você quer ir no. O que tá lá atrás? O que tá oculto? Exatamente. É porque a gente enxerga o oculto, eu É. acho. Você acha? Eu, é, eu tenho Você já certeza. leu um pouquinho sobre astrologia? Sim, eu É, tenho certeza então você sabe, é. que eu enxergo o oculto. Porque tem coisas que eu tô vendo e o povo não vê, né? Sim. Então, e daí, do que mesmo que eu tava falando que eu esqueci? Porque você falou que você ficou mais supersticiosa a partir de que você foi pro Então, Rio de era essa Janeiro. coisa, sabe? No Rio é assim, ai, não põe bolsa no chão que você fica sem dinheiro. É, não corta a unha na segunda nem na sexta. Ai, E conta. eu fiquei com isso, sabe? Você E pegou pra você? peguei. Agora eu vou cortar a unha. Eu penso, hoje é segunda? Então eu corto ou na terça ou na quinta. Porque na quarta também não Na pode. quarta também É, não. Segunda não. e quarta não pode cortar a É, unha. segunda, quarta e sexta. Agora, sua Não pode. curiosidade não foi perguntar por que esses dias? Então, mas Não. eu perguntei. Mas não falava. Daí ninguém soube me explicar. Das pessoas que eu convivia, né? Porque lá eu também trabalhei no Rio. Daí eu acabei conhecendo bastante gente, fazendo bastante amizade, tudo. E das pessoas que eu perguntei, ninguém soube explicar. Isso. Só. É. E eu, melhor, né? Não fazer, né? Se é Na que. dúvida, Na dúvida, não não faça. faço. E aí, bolsa no chão, cortar a unha na segunda, na quarta, lembra de mais alguma Deixa eu ou ver se eu lembro de mais não? Não é alguma. passar debaixo da escada? Ai, debaixo da escada é sempre, né? É, Eu já, nunca. essa você já É. conhecia. Gato preto cruzando, né? Essas comuns, assim. Agora, embaixo da escada eu sempre já nunca passei Sempre já mesmo. nunca passou. É. Tá certo. E hoje? Mas e hoje? Você ainda. Você pensa nisso, mas você age segundo o que você acredita que isso seja a verdade? Não, quanto a cortar a unha, eu te falei que não corto de jeito Ah, você nenhum. não Não, corta. nem na Ah, não é que segunda, você nem na pensa. quarta, nem na sexta. Porque aquilo entrou dentro de mim e eu não consigo, entendeu? Parece que vai acontecer alguma coisa mesmo. E outra coisa que eu tenho é assim, se eu sair ali no portão e alguma coisa falar não vai, eu fico. Nem que eu tenha que trabalhar, mas isso nunca aconteceu. Para trabalho nunca Para aconteceu. trabalho, Não. não. É. Não, mas sempre é para diversão que Para acontece. É. diversão, você escuta E e não. escuto, não vai. Daí eu falo, não, fica aí que é melhor, né? E eu volto. Isso. Onísse, você cresceu numa família católica, não? Católica. E hoje, como que é a sua religiosidade, espiritualidade? Bem misturada. Misturada. É, bem. Eu sou católica, acredito no Monte Santo, mas eu amo o espiritismo também. Respeito todas as outras religiões, acho lindo qualquer tipo de manifestação relacionada a isso, porque a nossa católica é muito lindo assim, né? Não sei se você já foi a pé para Aparecida. Não, mas eu já vi o Não. povo indo. Então, Eu acho eu bonito fui. quando o povo Oh, demonstra a fé, mas né? então, a fé é muito linda, né? E eu respeito todas,
Mas eu... Mas não frequenta nenhuma? Não. Não? Não, não, não. Eu vou, assim, na igreja sempre, quando não tem padre, quando não tem missa. Você vai quando não tem missa, aí você vai. Quando não tem missa. É. Gosto muito de outras... de ler também sobre o Espiritismo. Mas não de frequentar outros lugares? Não, não. Tá. Mas acredito muito e respeito. Uhum. Até o candomblé mesmo. Você já foi em algum xirê? Já. No Rio você deve ter ido, né? Então, eu é aquilo que eu te falei, eu queria conhecer, né? Uhum. E o Rio ofereceu essa oportunidade. Então eu fui em todos os lugares onde... Assim, você sempre conhece, né? Lá no Rio. Lá tem muito, né? É, muito. Daí me convidaram, eu fui e achei maravilhoso, achei lindo a coisa, né, de... E Umbanda, você já foi alguma ou não? Não. Não? Não. Mas também respeito, não tenho nada contra. E culto evangélico, já foi ou não? Já. Já? Já. Eu até tenho uma história engraçada. Pode contar? Eu era criança e meus avós paternos moram em Extrema. Uh-huh. E minha tia foi morar em Franco da Rocha. E eu devia ter uns meus 12 anos, meu avô veio para cá e me pegou. E me levou para passar férias lá, como eu sempre fazia. E aí me levou para Franco da Rocha. Aquela coisa de andar de trem, achei maravilhoso. Aventura, né? Nunca tinha ido, achei lindo. E a minha tia, o meu tio trabalhava na RFSA, né? Uh-huh. E... Ele morava na beira da linha do trem, a casa era de madeira, né? Porque por causa da trepidação e tal. Eu fiquei lá uma semana, a minha tia me levou num culto desses. Você sabe a denominação? Não lembro. Mas eu não sei, até hoje eu não sei, sabe? Era muito estranho. Ah. Porque o pastor começou a orar, o orador, não sei o que era, ele começou a orar e as pessoas começaram a cair. Ah, é? Caí. Eu era criança, eu tinha 8 anos, 9 anos. Você imagina uma menina da roça, imagina, que nunca viu um negócio desse, você vai para uma igreja e de repente o nego cai para lá, cai para lá. Eu saí correndo. Você saiu correndo? Claro, eu saí correndo. Lá na porta a mulher falou assim, não saia, porque é o espírito do mal que está te empurrando daqui. Falei, eu não interessa quem é, mas eu vou sair. Você daqui. Saiu. Ela distraiu, eu me mandei. Você acredita que era longe? Eu atravessei a linha do trem, fui correndo embora pra casa mas da minha peraí, tia. Seu tio, sua tia não tava lá? Meu tio tava. Eles minha nem viram, tia vocês... tava na igreja. Meu seu tio, tio tava caído, em casa. Não. Não sua tia não caiu. Não. Eu não sei porque que eu fiquei com. Foi justo perto de mim, entendeu? Que, ah, povo... que povo eu caiu. Eu fiquei muito assustado. E até hoje eu não sei que religião era. Aham. Uh-huh. Quem sabe alguém vai conhecer e vai lá, né? Em Franco da Rocha, 1900 e quando isso? No... 80, mais ou menos? Não, era bem antes. Foi antes. Eu tinha 8 anos, tinha 70 e alguma coisa. É. Oh, bom de conta. É isso, eu sou péssima. Então, era por aí. E eu sei que eu fiquei muito assustada. Depois eu fui em outras igrejas por não era, curiosidade. Era diferente daí? Não, era só uma oração. Não aconteceu esse negócio de ninguém cair. Que me assustou. E tem outra impressão agora, mas essa daí eu não sei o que aconteceu. Ah, vamos falar, né? Alguém vai saber. Alguém vai saber e botar nos comentários aí pra gente escutar. Então, voltando mais, a casa que vocês moravam aqui, que jeito que era? Ah, então, quando meu pai comprou aqui, né, daí ele construiu ali na frente, depois dessa casa aqui, a próxima é a dele. Uhum. Aí era uma casa assim, era uma casa do estilo antigo ainda, ele como tinha muitas filhas, né, então ele, sabe, o quarto era dentro, passava o quarto da minha mãe e entrava, o quartinho de dentro que a gente chamava. As mulheres ficavam preservadas no quartinho de dentro. Exatamente, ainda era isso, sabe? Era vermelhão no chão, que a gente encerava, brincava muito, sabe? De arrastar uma a outra para poder dar lustro. Tinha forro a casa, não? Não tinha no começo. Não. A gente não tinha nem luz, né? Nem luz. Né? Era lamparina. Banheiro, onde que banheiro era? Banheiro tinha. A gente tinha dentro banheiro. Era para fora, pra assim. Pra fora, mas no assim, corpo da casa não, ali. No corpo da casa. Saía na varandinha, era o banheiro. E... tinha
não tinha luz, era lamparina, vermelhão, né, que a gente encerava. Rádio, Cecinho? Rádio foi a nossa paixão. Meu pai tinha, sabe aqueles rádios com válvula ainda? Meu pai era apaixonado por música. Então a gente acordava de manhã com o Zé Bétio e aquela barulheira, porque era no último volume, entendeu? Para levantar os filhos. E ele não levantava, não, mas a gente tinha que levantar para ir para a escola. Ele não. Não. E daí ele levantava, no último volume, o Zé Bétio falando a hora, toda hora, e a gente correndo, porque ele estava falando na nossa cabeça. Mas a gente teve uma cultura musical muito boa com relação a isso. Porque aí, ali a gente ouvia de tudo, né? No Zé Bétio tocava de tudo? No Zé Bétio tocava. Música desde... internacional não, também? Não, internacional não. Não. Ah. Internacional a gente... É aquele disquinho que eu te falei. Era só na... quando veio a vitrola, mais tarde, né? Mais tarde. Essa época aí era música... A gente sabia... Nossa, até hoje. Entrou na nossa cabeça, não sai, né? As coisas que a gente desse aprendeu. Desse tempo, né? As camas de vocês eram cama normal de hoje, colchão, como que era? No começo a gente dormia... Nossa, você tá fazendo eu lembrar de uma coisa assim, acho que era uma 4 pessoas numa cama de casal. 4 irmãos. Era 2 em cima e 2... de valete que a gente chama, né? Era trocado os pés com a cabeça. Isso, exatamente, no começo. Depois que meu pai reformou a casa, ele comprou uma cama para cada filha, sabe? Daí era tudo bonitinho assim, de colchinha, de chinil, né? Chinile. Chinile. É. E era tudo assim, mas antes era assim. A gente dormia 4 na cama de casal. A roupa que vocês tinham? Roupa, a gente até que tinha roupa, até que a minha mãe... ia na cidade, comprava os tecidos, e eu tenho uma tia que costura maravilhosamente bem, e ela fazia as nossas roupas, assim, roupinha, mas era só quando tinha festa, né? Que roupa, pra você ter noção, Chico, a gente tinha uma cômoda, era 4 gavetas, cada filha era dona de uma gaveta, então você imagina a quantidade de roupa que a gente tinha. Então tinha bastantinho, né? Não tinha. Não? Ué, uma gaveta para cada filho. Mas tinha gente que só tinha uma muda de roupa e daí tinha que lavar para depois... Ah, sim. Vocês tinham não, pelo menos sobrando, Deus. Né? Isso daí, pelo menos. Em relação a hoje, talvez fosse pouco, né? Mas muita gente se virava com 2 mudas de roupa. Verdade, só, né? É. Nossa, na nossa infância mesmo, aqui a pobreza era muito grande. Mas você era pobreza que... ou era assim, vocês viviam mais simplesmente? Não, né? Era, não estou falando, até que a gente não tinha tanta essa necessidade não, mas eu estudei, você vê, eu estudei com crianças que, assim, o inverno inteirinho, olha que o inverno aqui é geada, sabe, o calcanhar rachado, de não ter uma blusinha, porque antigamente você não ganhava roupa igual você ganha hoje, né, porque hoje todo mundo dá roupa, mas naquele tempo era tudo tão difícil, né. E os filhos eram muitos. Então, a maioria daqui vivia de plantar, né? Plantar para sobreviver. Sobreviver. E vendia o excedente que plantava, vendia, era isso? Vendia. O meu pai mesmo tinha máquina que beneficiava arroz, ah, sabe? Então ele já tinha ganhava a porcentagem, né? O meu pai... Então, a gente ganhava essa... a gente já não tinha que comprar e como ele tinha armazém, ele já comprava, né? O arroz, o feijão, essa coisa. Mas mesmo assim, a gente... Refrigerante mesmo era só em ocasiões especiais. E vendia refrigerante na venda do pai? Vendia. O Crush. Ah, você é do tempo do Crush? Sim, Grapete. Grapete. É. Eu lembro de tudo isso aí. Ah, eu tenho saudade disso, né? Dá muita saudade, às vezes, quando mostra lá no Facebook aquelas coisas, né? O chiclete que vinha com a figurinha, né? Sim, vinha com a figurinha, isso mesmo. Escuta, você falou das crianças do pé rachado, você andava de sapato ou não? Eu tinha um conga. Conguinha? Era. Mas você chegou a andar descalça por aí, não? A gente andava muito, só descalço.
Não tinha sapato para andar no dia, era só durante quando o ia dia. numa festa na Andava cidade. descalço e tinha chinelo, né? A gente tinha o chinelo que lavava o pé de noite e calçava o chinelo. Sandália havaiana. É. Era havaiana. Mas nem lembro se era havaiana, devia ser umas coisas não sei se mais. Tinha outra marca. Tinha outras marcas? Bem não lembro. Ruim. Mas fuleirinha. Uhum. Então, e para ir para a escola a gente tinha um conga, eu odiava o conga. Eu nunca machucava gostei. O pé? Nossa, dava um chulé. Chulé do caramba. É. Sem meia? Então era assim, de meia. De meia. E a gente tinha uniforme. Ah. Então era sainha de tergal azul marinho e blusinha branca, o conga e a meinha até aqui. Ah, meia 3/4. É. Só que eu chegava ali na esquina, porque eu ia a pé, né? Eu já arrancava o conga que eu odiava, a meinha, colocava dentro da bolsa e ia descalço, já pulando pros barrancos, junto com os moleques, tudo, né? Quando eu voltava, ah, Chico, era todo dia, era uma surra. Porque todo dia eu voltava imunda para casa. E minha mãe é uma mulher muito limpa, sabe? Que a roupa tinha que ser branca, aquele negócio. Eu todo dia eu apanhava. Mas escuta, e a professora não falava nada que você estava descalço? Falava. Fala, nossa, não adiantava. Minha mãe era chamada lá quase que direto. Eu dei muito problema na escola. É. Eu era muito moleca, sabe? A gente tinha um riozinho do lado da escola que a gente entrava no rio antes da aula começar. Aí ia tudo fedendo lodo para sala de aula. Ah, antes da aula começar, vocês tomavam banho? É. Daí a professora... Mas pera um pouquinho, você tomava banho sem roupa? Não, não, não tomava banho, não. A gente entrava até aqui só. Ah, lá pra, tá. Só por farra, entendeu? Era só para refrescar um pouquinho. Não, ninguém entrava mais que isso, não molhava a roupa. Mas chegava fedendo lodo lá na sala de aula. Aí a professora reclamou para minha mãe, apanhamos de novo, eu, a minha amiga ali do lado, porque assim, eu era influenciadora, né? Eu sempre convidava Você alguém. Era uma influenciadora presencial, não era virtual. Eu era influenciadora. Escuta, você acha que na escola, nesse tempo que você teve na escola, foi bom para o seu aprendizado? Você gostaria de ter estudado mais? Chico, se eu falar para você que eu gostaria de ter estudado mais, é mentira, porque eu não gosto de estudar, sabe? De estudar, essa coisa de escola, você ser forçada à regra e tudo. Eu gosto de estudar eu, o que me interessa, sabe? Eu vou lá, ai, quero saber sobre uma coisa, uma plantinha, por exemplo. Isso eu gosto muito, mas a matéria que é dada, né? Muito chato. Você tá falando isso, eu acho que todas as crianças são assim. Mas você tá expressando isso. Ah, tá. Então, quem que quer gosta de ser obrigado, né? Então, uma coisa muito... E eu fui uma criança que eu aprendi a ler com 5 anos. Antes então, da escola? É. E eu era a criança mais chata do mundo. Você imagina uma criança com 7 anos. Pedante. Ah, a professora escrevia e eu já lia. Então, nossa, que menina chata, né? Que era, queria mostrar que sabia. E você queria mesmo. É, e eu queria mesmo. Porque era legal, né? É. Eu saber ler. Então, mas eu aprendi muito mais com a vida do que, né, na escola. No banco da escola. Uhum. Escuta, mas quem te ensinou a ler e escrever antes? Ou você mesma que foi atrás? Então, tinha aquelas revistas em quadrinho que eu lembro que eu aprendi a ler do Gibi. Mickey. A Mickey. Mickey. Você aprendeu a ler ali? É. Aí, as minhas irmãs já sabiam ler, meu Aí você Deus, perguntava pra elas. Como assim elas sabem ler e eu não? E eu sempre fui uma criança além. Uhum. Que eu sempre fui... ativa, né? Aquela criança que precisava ter tomado alguma coisa para dar uma maneirada, que eu sempre Ué, muito... não tinha erva cidreira, maracujá? Aqui? Ah, mas isso daí acho que não resolvia, não. Não era suficiente. Era Ritalina, eu acho. Tinha que mesmo, ser o mais sabe? Forte mesmo. Então, eu acho que eu sempre fui hiperativa. Sim. Porque, e com isso, né, eu aprontava mais que as outras. Parece que seu pai também, né? Tá sempre em atividade. Ah, meu pai é terrível. Puxou o gen dele, sabe? Pelo amor de Deus. É. Cal sabe, coitado. Ele acha que ele tem que ser primeiro em tudo. Ele chega... É ou não é, Cal? Ele chega lá, ele tá lá com o carro... mexendo em outro carro, meu pai chega. Não, mas é só uma coisinha de nada. Você para aí e atende. Atendi eu. É. Ah, é? É. Ah. É assim.
E em casa também é assim. Ó, outro dia ele foi no posto para pegar gasolina e daí a minha irmã falou, pai, ele falou, ai, tá demorando muito, eu vou embora. Pai, tem fila, né? Ah, não é e pra eu mim. Vou ficar na fila? Não fica. Ele é sempre em primeiro. Ele é muito difícil. E como é que vocês comiam? Tô pensando agora assim, né? Vocês comiam juntos, o pai era servido primeiro? Comia junto, sempre tivemos esse negócio de sentar na mesa. Vocês rezavam alguma coisa, faziam uma oração? Não. Não? Não. Não tinha essa coisa de rezar. A gente, a única coisa que eu lembro de sagrado assim é fazer benção pra mãe e pro pai pra dormir à noite. Uhum. Mas essa coisa de oração não, mas sentar na mesa era sagrado. Meu pai sempre servia primeiro. Serve até hoje. Peraí, ele servia ou a mãe servia ele? Não, ele mesmo servia. Ele mesmo mas servia. Ele é o primeiro a se servir até hoje. A gente até espera, hoje, até vocês hoje, esperam, até hoje. Tem uma reunião de família, vai todo mundo almoçar e ele fica lá fazendo hora, fazendo. E a gente espera até hoje. Uau! É. Você pede a benção pra ele ainda? Agora não. Não? Não. Faz muito tempo já. Foi automático em você, assim? Foi. É. Não, acho que eu fiquei muito tempo fora, muito distante, eu perdi essa coisa, esse sabe? Esse costume, né? Mas antes, quando a gente chegava, era benção mãe, benção pai, uhum. Sempre. A gente tava falando de refeição, né? O que vocês comiam naquele tempo, assim, café da manhã, almoço, merenda? Ah, os nossos café da manhã eram engraçados, Chico. Porque engraçado. Aqui a gente não tinha pão, né? É. Então, assim, na roça não tinha pão, às vezes, mas a gente comia muito arroz, feijão, ovo frito, no café da manhã, isso. O quê? Ah, no café da manhã? Arroz com feijão, pra ir pra escola, sabe? Sei. Era arroz com feijão, ovo frito com farinha, batata frita com farinha. Batata é essa angola? Batata, batatinha dessa, angola, isso. Angola que eles falavam, né? É. E era isso, a maioria. A batata doce assada, mas eu nunca gostei de coisa doce de café, café da manhã. É, eu sempre gostava. Ou, né, o bolinho de chuva. Orelha de padre. Orelha de padre. Uma broa fazia também? Aquele, às vezes. Na folha da bananeira? A minha mãe nunca foi uma... Nossa, ela vai achar ruim com isso, mas ela nunca foi uma boa quituteira. Não, mãe, não é. Ela nunca... Não me lembro da minha mãe, sabe? Fazendo os quitutes. Sei. Como minhas tias fazem, uh-huh. Né? Minha tia até hoje faz broa, faz biscoito. E tem umas que já não gosta muito. Eu acho que eu puxei pra essa parte aí, porque eu também não sou boa nisso. Ia te perguntar exatamente não, isso. Não sou. E escuta, e aí, no almoço, o que que era? No almoço, eu sempre falo que minha mãe nunca serviu arroz com feijão, sabe? Minha mãe tinha uma horta maravilhosa, puro, né? Que arroz com feijão puro. Ah, tá, sempre tinha alguma coisa. Tinha uma horta maravilhosa, sempre teve galinha, sabe? Nem que fosse um omelete ou um ovo frito com uma salada, a gente sempre tinha. Tá. Ou uma couve refogada, uma coisa assim. Vocês tinham costume de comer outras verduras, não? Outras verduras quais? Por exemplo, aqui atrás tem uma. Que eu... Ah, não. Não. Então, essa aí, como bedruega. Você chama essa? Você chama bedregão. É, bedruega. Major Gomes. Você já comeu isso aí? Eu nunca comi, não, mas... Então, agora, depois que eu sair daqui, você faz o favor de comer, porque isso é uma delícia. É, mas você come cru? Pode comer cru ou refogado. Ah... Como refogado, pra você ver. Ela, assim, ela é um espinafre sem ter aquele picante do espinafre, sabe? É, e eu gosto de espinafre, mas eu acho um pouco ruim aquela tem coisa. Tem o picante, então é isso aí. Então, ai, se a, que maravilha. A senhora pode comer isso aí. Olha quantos tem. Tem? Ah, muito. Eu não sei. Olha lá, muito. Tem muito, isso aí nasce sozinho. É. E aqui. Ele nasce de um pedaço que você pega dele e bota no lugar e ele nasce. Eu tenho nativo a rúcula, o espinafre e... A rúcula nasce sozinha? Ela dá semente e volta? Ó, eu deixo tudo dando semente, tá vendo? É bom isso assim. E daí eu... o espinafre, a rúcula... E o tomatinho cereja. Tomatinho, né, cereja também vem sozinho. Vem. Bom, eu tô vendo. Bom, essa aqui você já falou que não come. Caruru e serralha, vocês caruru comiam? Caruru eu já comi. É. Como? Mas a mãe fazia, o que eu queria saber se a mãe fazia. Não, não tinha costume. Não, porque não, ela fazia, comia as plantadas só. A gente comia muita.
Só coisa assim plantada mesmo. Taioba. Taioba ali que eu tô vendo, né? Tem lá, ó. Tem, tem aqui, várias ó, ali, né? É. Taiobá. E o broto da boboreira, comia não? Ai, muito, que delícia, muito. Cambuquira. Você chamava de cambuquira? Então, até outro dia eu fui na casa de uma amiga, a gente matou essa saudade, a gente comeu cambuquira. Que delícia, né? É gostoso, né? Muito bom. Então, essa serralha, o pessoal costumava, assim, na hora que o feijão estava pronto, picava e jogava dentro. Era, meu pai às vezes fazia isso. Seu pai às vezes fazia, né? E essa senhorinha que morava aqui também fazia, Ana. Ela fazia, Ana. Escuta, e esse boldo aqui? Vamos para os remédios? É, o Chico, esse boldo aqui sempre usei, né, para má digestão e essas coisas aqui, mas agora, ultimamente, eu fiz um curso de ervas. Eles falam que é meio tóxico, né? Aham. Uhum. É. Fiquei com medo de... Você sabe que eu também usava e eu descobri... Engraçado, né? Então, daí eu não recomendo mais, entendeu? É. Eu acho que um uso esporádico, assim... Foi tudo, o que ela falou. Tudo bem, o uso contínuo é que é ruim, né? Porque ele, né, acaba aos poucos. É, parece que é o fígado que ele intoxica, né? É. Isso e o confrei também. Confrei exatamente, também. Confrei, ela falou isso, que eu nem né? tenho aqui, porque há muito tempo eu já tinha falado. Então, o confrei eu descobri que ele é anti-inflamatório. Eu achava que ele era só um alimento. Não, mas ele é anti-inflamatório de uso externo. Mas tem a toxina também. Tem a né? toxina também, exatamente. Uhum. É isso mesmo. Essa época é ruim, né? Muita chuvarada, né? Muito, muito. Nossa, e tá chovendo de balde, né? Tá chovendo. Nunca antes, vi. Parece que tá chovendo antes da época, né? Tá. Escuta, esse aqui como é que você chama? Esse a gente aqui na roça chama de erva cidreira. Erva cidreira. É, o povo veio pra cá, modernizou tudo, né? Agora é capim cidreira, né? Capim cidreira, capim santo. É. Eu acho que é povo de outros lugares, eles chamam com outros nomes. É, outras culturas, né? É. E esse aqui, eu não sei o que é isso. Isso daqui, ele dá um figuinho. Até deixei mas aqui, é... porque é bem raro, sabe? E eles usam pra dar pro porco, pra verme. Ah, é? É. E ele dá tipo um figo mesmo, igual a figueira. Um gente, figo. Eu não conheço essa planta. É, figo. Figo de fruta? Figo de fruta, tá. Só que ele é menorzinho. Uh-huh. Aí eles usam pra vermífugo, né? Sei, vermífugo, né? E essa uma aqui, ó. Isso aqui será que é uma timanga? Essa é uma Losma. Acho que é a temísia do Losma, né? É. Você chama de Artemisia ou losa? Losa. Você chama de losa, essa aí. É. Mas tem uma outra losa, não tem uma que tem a folha mais clarinha? Que é a de remédio, que né? Que é de que remédio. Você tá falando. Mas essa daqui aqui não é. Vocês não usam pra remédio essa? Não. Essa daqui eu não uso pra remédio não, mas eu não tenho. Até plantei. A outra aqui, losa, né? Eu trouxe lá de São Francisco Xavier, sabe? Ah, é? Você vai sempre pra lá? Eu tenho uma tia que mora lá. Ah, Joana. É! Como é que você sabe? Como é que você sabe? Sua irmã falou. Aqui, ó, pra você ver, morreu, ela não? Ela morreu, é. Não sei. Ela é meio sensível, exigente. Olha, mesmo, outra né? coisa sensível é essa malva. Você tá vendo? E menino, olha, já tá morrendo, deixa ó. Ver o cheiro não... que ela olha tem. Olha o cheiro maravilhoso. Nossa, que delicioso. É, malva cheiro de disso. Cheiro, Cajê. Essa. Nossa, que gostoso. Mas ela vai pra frente, sim. Tomara. Ela vai, porque, eu tô olha, vendo que ela não morreu, não. Tô agradando. Malva de cheiro. É. Eu tô delicioso o cheiro porque dela. Porque ela, ó, eu já tive uns... Esse daqui você... Esse aqui é Fisalis? Isso. Mas vocês não chamavam de Japoca? Japoca. O nome daqui não, é Japoca, como diz né? uma amiga minha. Agora tudo ficou chique, né? Virou Fisalis. O que é Japoca virou Fisalis. Japoca já era. É, e a gente já nem sabe o que que tá comendo mais. É isso aí. Porque... Escuta, ó, esse aqui é levante ou é hortelã? Esse é levante. Levante. É. Nossa, que delicioso ah, esse é levante. Maravilhoso o cheiro também. Esse aqui é manjericão. É. Tá quebrando. Você chama manjericão tudo. Ou favaca? Manjericão. A favaca é outra, é né? É outra, tipo, né? Não tá tem certo. Aqui. É. Esse aqui é um outro tipo de hortelã também, né? É. Eu tenho dois tipos desse com talo. Assim e do outro branco, claro, né? E picão, vocês usavam, picão, né? Picão, eu até deixo aqui. Deixa crescer. Capim, olha aqui pra você ver, ó. Eu deixei porque eu uso muito. Ah, pra ele dar muito. Semente, né? É. Escuta, você que tá atrás das coisas mais de saúde, né?
fez curso de erva. Por que que você não deixa uma cobertura morta aqui, vegetal? Mas eu deixo. Só que agora aconteceu? Que começa a chuva. Deu uma enxurrada, lavou? Não, eu não trouxe ainda a cobertura. Que eu pego ali do meu vizinho. Grama. Grama. Você pode ver que eu cobri ali, ó, tá vendo? Ah, é, ali tá coberto, então, é. Então, mas daí começou a chover demais, não daí deu não tem tempo jeito de você fazer. Você trazer o. Aham. Uhum. A grama daí picada. Vira, né? Vira um. Ah, uma. Meleca, entendi. Sabe? Escuta, esse almeirão já tinha no seu tempo? Esse almeirão já. Meio rochado? Já. Sempre, desde criança eu lembro. E a mãe costumava fazer costumava. Isso? Costumava. Eu gostava de comer, Escuta, o picão, você lembra para que usava o picão ou não? Olha, na época que eu lembro, era para amarelão de neném, recém-nascido, né? Dava banho? Para dar banho, que curava amarelão. Mas agora eu conheço para um monte de outras coisas. Ele serve para muitas coisas, muitos, né? Ele também é... Para infecção de urina, para qualquer tipo de infecção, né? Até machucado mesmo, você lavar e tudo. Ele dá para comer até os brotinhos dele. Diz que não tem efeito colateral. É? Eu aprendi isso lá naquele autor da própria saúde, não sei se você conhece no YouTube, o Daniel Forjas. Ah, já ouvi falar dele. Ele é de Caraguatatuba, ele é muito bom quando ele explica a propriedade das plantas. Fala do lado científico e do lado popular. Ah. Bem legal ele. Lá que eu aprendi com ele. Escuta, aquele bálsamo do seu tá lindo, hein, filha? Como que você conseguiu? Olha só. Os meus bálsamos nunca crescem assim, não. Você mora em que região? É ali na Santa Bárbara. Comecinho da Santa Bárbara. Arruda. Chico, eu não sei. Olha que lindo seu bálsamo, gente. Sinceramente, eu plantei um galinho. É sua mão, e a terra, daí, né? E aí, ó, tanto essa arruda também, vou ter que tirar um pouco, porque caiu... Ah, eu posso te ajudar, eu levo um galinho pra eu plantar lá em casa. Nossa, pode levar quanto a minha quiser. Ficou debaixo do alfavacão, você conhece o alfavacão? Conheço. Você tem, não? Eu não tenho, mas eu já pedi a muda pra uma das minhas alunas lá em Paraíso e ela vai arrumar pra mim. Aluna do quê? Você dá aula do quê? Eu dou aula de artesanato. Ah. Eu trabalho pré-serviço pra prefeitura de lá, no CRAS, sabe? Ah, no CRAS, que legal. É pra pessoas... De baixa renda. Uhum. O CRAS crianças. É só para criança? Ou não. Tem para adulto não, também? Não, eu dou para senhoras pra também. Senhoras. Eu tenho uma turma de senhoras, mas indo para a terceira idade já. Entendi. Sabe? Vou no asilo lá também, mas no asilo eu não consigo trabalhar nada, né, Chico? Vou lá fazer visita. Um pouco de Por conversa. Porque no asilo o que, que você sente que não dá para trabalhar? Eles não querem mais. Não querem, eu acho que... Antes da pandemia, eu conseguia ainda, sabe? Chegava lá, tinha uma ou outra que eu conseguia fazer alguma coisinha, mas agora eu tô frustrada, assim, mesmo, porque eu não tô conseguindo nada. Parece que eles caíram num marasmo tão grande que não quer mais. E eu ainda vou de manhã, né? Eles acabaram de sair da cama, às vezes nem quer sair da cama, estão com frio. Escuta, mas você observou isso depois da pandemia? Antes ainda dava alguma coisa? Dava. Mas agora eu tô sentindo assim eles bem mesmo, porque não tem nada para fazer, né, Chico? Então, eu não sei, você nem devia falar isso, mas será que a gente está lidando com os idosos de um jeito bom? Chico. Não, né? Não. Tá faltando alguma coisa aí que a gente não tá sabendo resolver, né? Tá. Tá faltando. Porque eu penso assim, amor. A terceira idade, essas pessoas, eles podiam estar compartilhando experiências de vida, contando histórias. Chico, e olha assim, eles iam... Eles sabem, eles vão pra lá e eles chegam assim no terceiro mês, você vê a morte nos olhos, parece que vai apagando tudo, eles vão perdendo a vida e acaba, porque não tem atividade, não tem nada, não tem estímulo nenhum pra se viver lá, além do que é abandonado pela família, né, praticamente. Posso te dar uma ideia? Pode. Você tem um celular? Você tem? Tenho. Faz isso que eu tô fazendo com você. Pergunta as perguntas que eu pergunto pra eles, porque
Eu percebo que a Eu maioria. faço isso, só que eu não faço com Você não celular, faz mas gravando, mas é. grava Boa e posta. ideia. Pede para eles se pode postar. Sim. Porque isso vai. Primeiro que você está dando atenção para eles. Eles vão contar a história. E depois, se for divulgado, as pessoas vão falar, ah, te vi, não sei o quê, sabe? Para dar uma mexida nessa coisa parada. Talvez sabe? Sinta, né, no coração, vá visitar, porque é muito importante. É muito importante ir alguém lá. Ir alguém, estar alguém. Eu vou mesmo sabendo que eu não vou produzir nada, sabe? Mas eu vou, entro, converso, bato um papo, ouço, né? Porque eles precisam. Então, mas então, isso é escutar. Uhum. Você gravar eles falando, você tá ali, você tá escutando, ideia, bicho. Viu? Pede para eles contar histórias da vida dele. Pergunta o que eram os sonhos. Pergunta o que eles mais gostam de fazer. Se eles pudessem fazer, o que eles gostariam de estar fazendo. Sabe, de repente bate no ouvido de alguém aí que pode suprir essa demanda verdade. Deles, né? Olha eu dando palpite. Não, assim. Mas eu acho ótimo, porque a gente tá sem saber o que fazer, Chico. Mas você sabe... Sabe, é frustrante isso, porque você vê que o teu trabalho não tem evolução, não é? Pois é. Você sai de lá com uma carga pesadíssima, porque você sabe que eles estão infelizes, né? Exatamente. Super infelizes. Foi o que eu senti em algumas vezes que eu fui para asilos. Exatamente isso que você está me falando. Eu falei, né? Eu trabalho, estou quase há 10 anos, né, fazendo isso. Então você imagina eu. Uhum. Só você tem que ver se o seu celular tem uma memória suficiente, né? Para gravar uma entrevista, assim. Ah, entendeu? Porque às vezes pode parar. Pode ser que seja aqueles que têm pouca memória. Aí logo você já coloca no YouTube, já divulga, que seja no Facebook, onde for. Para o mundo ver, porque é uma forma de eles estarem compartilhando com as pessoas, sem as pessoas estarem lá, né? É, uma forma de, né, de alertar. Também, mas principalmente para escutá-los, né, e eles se sentirem valorizados, né? Eu já vi muitas vezes as pessoas nessas entrevistas, né, eu começar a dar valor para certas coisas, que nem um sabão de cinza, um artesanato qualquer, um bordado, um crochê, e as pessoas passarem a fazer depois que, do Sei. Vídeo, porque houve interesse de pessoas que queriam comprar. Aí eles começaram a produzir, né? Então, o problema do artesão é esse, né, Chico? Que a gente faz e não... Divulgação, visibilidade. A gente não consegue vender, né? Você acaba investindo, fica parado. Uhum. Todo artesão tem. Aqui, essa associação de artesãos, ela é aberta direto? Não, precisava ter um não, ponto comercial, né? É só no final de semana aqui. É, porque é quando vem o turista, né? É. Então, a gente pode fazer esse aqui e aí as pessoas já sabem onde é. Quando vier a Gonçalves, já dá uma quebrada e entra aqui, porque é do lado da estrada, né? É. Bota uma placa do lado ali, né? Artesanato ajuda também, né? É. Então, porque legal. Realmente... É difícil para venda. Escuta, eu tô vendo umas ervas secando ali. Você pode contar para nós o que é? Sim. Esse daqui acabou quebrando o meu pé de manjericão, olha. Você botou para secar. Daí eu coloquei, eu lavei, né? Tá lavadinho já. Botei para desidratar, que daí depois eu... Aqui é um lugar bom para isso, né? É. Aqui é louro, ó. Aí é o louro, ó. Que também quebrou um galho, sabe? Daí eu fico bom. Com pena de... Não, mas tá certo, é isso mesmo. E eu gosto de queimar, sabe? Ah, tá. No fogão de lenha. Sei, você tem fogão de lenha? Ai, Chico, tenho, mas o que você tá fazendo aqui, então? É Vamos lá. Não, é de brincadeira, tá? É uma de boneca. Muito... É de boneca, é um barraco. Aí aqui? É. Ah, não, olha que delícia, gente. Oh, não é de então, brincadeira isso aqui. Eu quero brincar dessa brincadeira também. Então, o meu sonho era ter uma cozinha com fogão de lenha, né? Uhum. E aí, na pandemia, eu peguei, Chico, coloquei dois tijolinhos assim e comecei a cozinhar em dois tijolos aqui nesse canto, que aqui no chão. De guardar lenha, esse negócio todo, né? Daí eu limpei e fiz. Aí meu pedreiro tava aqui fazendo um negócio pra mim, ele falou, Nisso, cria vergonha na tua cara, faz um fogãozinho. Falei, faz pra mim então, porque eu não sei fazer essa parte de chaminé, né, sei, esse negócio. É. Aí ele fez esse aqui, pequenininho assim. Ele fez, como fala, essa lajezinha aí? É, isso aqui já tinha. Aham. Uh-huh. Que era
guardava ferramenta, lenha aqui, né? Daí já tinha. Já era coberto aqui? Era, já era coberto. Aí ele só fez fogãozinho e fechou essa paredinha aqui, porque eu punha uma telha dessas de... Tá, de parede. É, pra fechar, pro vento não... Fechou essa paredinha e fechou aqui. Não, mas isso aqui não é de boneca, não. Filho. Isso aqui é muito legal. Mas ó, eu você usa aqui. Muito. Olha, muito, dá pra ver que você usa esse lugar. Muito, muito. A lenha muito. Aqui, ó. A lenha do jeitinho aqui já. Eu cozinho muito, adoro assim no inverno, né? Que é melhor, porque aqui é quente, né? Sim, fica quente. No verão já é meio tortura, então, né? Então, daí eu venho aqui, cozinho alguma coisa, eu gosto de ferver uns pães de prato aqui também. Eu sempre uso, aqui que eu fervo meus caldeirão de coisa, né? De erva, essas coisas assim. Como assim, caldeirão de erva? Pera aí, conta essa parte da bruxaria, você não contou ainda. Você já acha que eu sei, mas eu não sei. É que eu adoro misturar, sabe? Ervas, às vezes, pra tomar banho. Pra tomar banho, essas tá. Essas coisas todas. Daí eu fervo aqui, né? Que é mais econômico, mas, além de... É, não gasto gás. É, aí você toma de canequinha o banho? De canequinha, é. Uhum. Lá no chuveiro mesmo eu levo lá e no final do banho eu tomo. Aí você coloca, você toma banho do chá, né? É, das coisas, das ervas. Escuta, e como que você escolhe essas ervas? Que eu escolho? É intuição ou não? Bom, algumas eu já sei, né? Que nem o alecrim, que ajuda na limpeza, né? O sal grosso, às vezes rosa, depende da intenção, né? Chico? Mas é mais uma limpeza energética que você faz, é isso, né? Ou também magia pro amor, essas coisas todas. Ah, então, essa magia pro amor, pode contar como que é? Essa é com rosa vermelha e mel. Rosa vermelha, mas daí você fica tudo melecado depois? Não, mas depois eu passo a água nela pra tirar, porque pode, né? Pode. Que nem o sal grosso, né? Rosa de pétala vermelha e mel. E água. É. Não tem mais nada? Nada. Tão simples quiser, assim? É, pode ter uma maçãzinha. Uma maçãzinha, a maçã do amor. É, a maçãzinha. Escuta, mas você já ouve. Mas já... eu nunca... Não, eu não... Você não tá precisando. Não apelo pra esse tipo de coisa. Eu gosto de tudo natural mesmo. Que seja do jeito que acontece. Aconteça, né? Tá certo, eu você não quer tomar um atalho. Não gosto de nada arranjado. Que legal. Ah, mas é muito gostoso esse lugar aqui, assim, você falou que era de boneca. Então, eu gosto de fazer chá aqui à noite, né? Às vezes, bife, quando eu vou passar bife, como faz muita sujeira, vem já vem pra cá, cá, né? É. E ele puxa direitinho. Muito bom. Uhum. Maravilhoso ele. E você não pensou de passar uma tinta com barro aqui? Vou passar, Tabatinga. Eu só tô esperando a minha sobrinha sair de férias, porque ela também ama essas coisas rústicas, assim, do mato. Vocês vão fazer juntas? É, e daí nós vamos lá. Meu pai tem um terreno que tem Tabatinga, sabe? Sei. Daí nós vamos passar inteira. Você vai passar pura Tabatinga aqui? É, Tabatinga pra, na pintura, é. Sim, assim, em cima do bloco mesmo, né? Você sabe uma ideia que eu tive, que tem esse negócio de bioconstrução, o pessoal fala muito, né? De colocar alguma coisa pra ajudar a fixar, né? Que no caso... No caso podia ser polvilho. Ah, tá. Né? Alguma coisa assim, aquela cola branca, bosta verde... Então, fresca. O de vaca, da, viu? Sei. Eu já vi, né, que eles, antigamente os barreados, tudo, eles punham mesmo. Punha, sim. É porque... Liga, da, isso, né? Pra dar liga, exatamente, dar liga, Eu não sei se a baba do cactus, aquela palma, pode também, ser também aquilo, E também, você viu a terra do cupim? Isso, a terra do cupinzeiro, Então você pode colorir a sua, como fala, a sua tabatinga e fixar ao mesmo tempo. Então, ali, aquela parede ali, fui eu que fiz, eu e uma amiga, ó, Chico, mas ficou feia. Por isso que nós vamos cobrir. Eu pensei que você ia me mostrar uma parede pau a pique. Não, aqui, ó, nós... Não, mas se você cobrir, é uma parede, então, né? E aqui eu vou fazer um trabalho. Eu tenho umas coisinhas que eu achei da Ana, eu te falei, né? Falou. Eu tô vendo uma caixa de abelha aqui. Tem. Você mexia com abelha, não? Não. Não. Eu queria achar, mas não sei onde tá. Eu achei uma tesoura velha, sabe? Tudo eu quero pregar aqui. Ah, vai ser no aí barro. Que vai ser o mural dela. É. O mural da Ana. No barro. No barro. É.
Eu quero fazer um barro e colando as coisas dela. É, depois eu quero ver como vai ficar, porque eu não tô vendo segurar no barro muito bem, não. Ah, segura. Opa, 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 paneira, você usa pra quê? Pra escolher feijão? Ai, com essas peneiras, pra escolher feijão. Esse daqui, minha tia que fazia. Fazia. Você não aprendeu a fazer essas coisas? É um trabalho muito. Nossa, ela vivia machucada. E ela não passou pra ninguém. Você vê, ela faleceu e não passou isso pra nós. Por que nós saímos de lá? Por quê mesmo? Não sei. Não sei. Tava tão bom lá. Então vamos ficar lá. Vamos, é. Eu pensei que você ia mostrar alguma coisa do seu trabalho. Ah, não sei. O meu trabalho eu tenho pra mostrar. Quer mostrar agora? Se quiser ver. Então vamos voltar pra trás. Vai e volta. Nós não sabe ficar parado mesmo? É. Vamos andar. Eu tenho aqui dentro. Você vai trazer ou nós podemos entrar na sua casa? Claro. Pode? Por favor. Precisa tirar o sapato? Não. Nossa, que gostosa essa bancada, né? Não tem que tirar nada. Separando a cozinha da sala, né? Essas flores sou eu que faço. Nossa, que lindo. Eu essas ganho. Flores. É uma flor que vende bem, Chico. Essa. Com certeza, porque isso chama muito porque atenção, né? É uma coisa que eu queria passar lá para as mulheres do meu trabalho, sabe? Que eu queria uma fonte de renda para elas. Ah, não tenho o que eu consiga fazer para elas. Pra elas se interessarem? Se manifestarem com relação a isso, é. Isso é o quê? Papel ou isso tecido? Isso é tecido, eu engomo, né? E esse é aquele galinho do fumo bravo. Ah, o galinho do fumo bravo? Olha aqui pra você ver, ó. Ah, mas é o galinho do fumo bravo que na hora que vai dar flor, né? É. Tá, quando ele dá caramba. Flor, tá vendo? Daí eu engomo o galinho também. Ah, você engoma com polvilho, não? Não, com cola mesmo, cola branca. Cola branca, água tá. E cola branca. E árvore de Natal, todo ano eu faço uma, porque eu não compro. Cê, cada ano você renova, faz uma diferente. Olha só, que legal. Então, e daí eu uso enfeites também, sou eu que faço. Você que faz. Que delícia. Quem que projetou essa casa? Você e seu marido? Foi. Foi. Fui eu e meu marido. Mais ele do que eu, né? Porque eu não sou boa de planta. Olha, ficou legal esse degrau aqui também. Não sei por que vocês fizeram, mas... Meu marido era guitarrista, então ele tinha mania de palco, né? Então ele queria que fosse mais alto. É. Entendi. Daí ele fez assim. Então, chegou o bordo, tá vendo? Nossa, que lindo. Ah, esses bordados eu quero ver. Eu achei bonito. Eu vou pôr aqui no preto. Põe no preto. Isso, põe no... Boa ideia, boa ideia. Esconde isso aí. caiu. No preto vai aparecer mesmo. Esses são pequenos bordadinhos, cada um. Esse é de Natal. Tem coisa que eu ainda não terminei. Tá. Isso aí você vende ali na associação? Chico, eu, pra falar bem a verdade, porque ultimamente não ando vendendo nada, porque eu tô sem tempo até pra preparar. Não é apego, não, né? Pra vender. Apego? De jeito nenhum. Não. Não. Sabe o que que é? Eu tenho que ficar correndo atrás de bico pra sobreviver, sabe, Chico? Porque o meu trabalho... Você não aposentou? Não. Você vê, a maior injustiça você não aposentou desse mundo, porque né? Você saiu da roça também, né? Então. E nunca fechou. Quando eu trabalhava, que eu era... Doméstica, criança, no, né? Naquele tempo não, ninguém registrava ninguém. Olha que lindo esse aqui, né? Da paisagem, das casinhas. Isso aqui tudo eu fiz na pandemia. Fiquei meia louca na pandemia. Ah, isso aí é fruto da pandemia. É. Você ficou sozinha aqui? Fiquei, aí depois a gente começou. Escuta, e você faz comida para dar para sua mãe, é isso? Todo dia? Eu faço comida para minha mãe lá na casa dela. Você vai lá e faz? Não sou só eu, não. É a gente... Vocês revezam. É uma semana eu, uma semana minha irmã, outra. Mas por que a mãe não tá andando? Não, é não. É que, é assim, ela começou a subir demais a pressão dela. Uhum. E minha mãe, ela é teimosa. A gente fala para ela a idade, né, Chico?
que para ela não pôr muito sal na comida, porque prejudica. Aí o que ela não liga, aí a gente começou a cozinhar para ela para poder. Aí a pressão agora já baixou. Eu aprendi a bordar sozinha na pandemia, Chico. Ah, você aprendeu na pandemia, que legal. Eu fui xeretando no Pinterest, fui olhando. Bonito. E é legal porque não tem um igual ao outro, né? Não, nenhum. Cada um você faz de um jeito que deve ser o que está na sua cabeça naquela hora, né? E agora, eu não sei se você sabe, a nova onda é reciclar o jeans. Não sei, não. É customizar, que chama, né? Ah, o nome é customizar, entendi. E o jeans, ele vai começar a ser reciclado, porque ele gasta muita água, né? Para a produção de lavagem, até ele chegar... Muito impacto ambiental, deve ser. Exatamente. Isso, né? Pelo impacto ambiental, eles estão reciclando jeans. Tem empresa, não sei se você sabe já, tipo a C&A, eu acho. Não estou sabendo. Que você leva um jeans velho, ela dá desconto num jeans novo. Ah, é? Porque eles estão reaproveitando o jeans. Ah, não sabia isso. Então a onda do momento é você ter lá uma jaqueta velha, pregar um negócio desse e renovar, porque daqui a um tempo já não vai ter mais. Então, você estava querendo um bico, de repente você pode ser a garota propaganda. Ah! Da reciclagem de jeans. Verdade! Boa ideia! A garota consciência. Consciência ecológica. Daí, né, eu pensei assim, eu vou fazer umas coisas, acabei fazendo um monte de... Muito legal. Ó esses. Ah, esse é um painelzinho, né? Ai, peraí, tá de cabeça pra baixo. Aí. Esses já são pra bolsa, tá? Mas você já fez alguma bolsa? Tem uma lá pronta, mas não foi eu que bordei, não. Essa. Mas esses eu tô fazendo. Eu não sei se eu vou fazer uma cortina, não sei. Aqui esse, ó. Você nunca ficou com vontade de escrever alguma coisa? Eu escrevo mal. Eu falo muito e escrevo mal. Uhum. Ah, uma frase ali. Não, escreveu. Pensei que era escrever não, um não. livro. Um livro não. Ah, tá. Uma frase ali no, no painel, né? Eu quero. Porque tem uns espaços em branco ali que caberia uma não, frase. Não, mas com cada espaço em branco eu ainda vou fazer. Vai preencher com alguma coisa. Né? Ele vai ser preenchido ou com bordado ou com tecido, sabe? Uhum. É que assim, eu começo um negócio, daí eu enjoo, pego outro pra não ficar na rotina. Sei, inquieta. Já entendi. É, isso mesmo, sou inquieta. Mas eu tenho também, ó, esse quadrinho mesmo fui eu que fiz, ó. Tá vendo? Isso daqui é casinha de barro. Ah, de barro? É. Você já viu a Dona Rosa que tem lá em cima? Minha tia, ela. Era sua tia? É. Caramba. É minha tia. Ontem nós fomos na Dona Olinda. Ah, a Olinda e, a gente... Que ela ah, não, nós fomos na Dona Isabel, que é a irmã da Rosa. É. Ah, Isabel? A Isabel, que tem 89 anos, que mora na cidade ali. Aham, então. E a tia Rosa é minha tia. É o marido dela casado com... É irmão da minha mãe. Irmão da sua mãe. É. Legal. Escuta, eu tô vendo que você tem uma televisão ali atrás, né, de mim. O que você assiste nessa televisão? Bom, eu assisto... eu gosto muito do canal Discovery. Uhum. De coisas de... Documentário. Documentário. Muito, muito documentário eu assisto. Gosto muito. E pouco. Eu assisto muito pouco a televisão. Internet você vai? Eu sou totalmente assim... Eu não gosto de tecnologia. Eu não quero aprender tecnologia. Não acredito que você, que sempre foi curiosa, querendo saber de tudo... Não, tem um bloqueio. Tem um bloqueio. Tem. Então, quem sabe filmar esses idosos nos asilos pode ajudar você. Que aí você vai ter um motivo, né? É. Mas eu tenho um bloqueio com a tecnologia bem grande, assim, não evoluí quase nada com relação a isso. Sei muito pouco. Você tem algum sobrinho que podia te ajudar? Tenho. Então peça ajuda. Já pergunta se esse celular seu tem uma memória boa. Tá. Pelo menos pra isso. De repente eles colocam na internet pra você, né? Uhum. Porque o trabalho seu pode ser só o de gravar, né?
Deixa eu pegar um outro quadro grande que Vamos eu lá. fiz para te mostrar. Meu trabalho, Chico, eu não tenho porque, na verdade, acho que é só eu que gosto. Você não vende porque só você... Lógico, que... só eu, peraí. Tá você... maior pra mim. Então não pode filmar aí dentro, né? É. Você só não pode filmar. Esse é um dos, tá? Porque esse é bem grande. Peraí. Ah, esse você escreveu, né? Ah, eu acho que tem quem goste, sim. Ele tá interessante. Eu acho que eu só colocaria uma moldura, talvez. Não, então, amor. É, mas ele faz tempo já que eu fiz. Porque ele tem uma coisa meio ingênua, sabe? E que forma alguma coisa. Olha aqui, o que, que você fez? Que botou um espelho. Ah, eu vou pegar os outros pra você posso ver. Dar um posso dar um palpite? Sim. É, vai lá buscar. Ah, eu vejo aí? Melhor aí? Ah, olha que legal. Ah, olha que lindo esse, gente. Isso aí você guarda pra você porque você acha que ninguém vai gostar, né? É. Não, esses estão ótimos. Ah, não é que eu guardo filho. Pra mim, sabe? É porque assim, eu não coloco pra vender porque eu acho que é só eu que gosto. É só então, eu você tá guardando pra você. Que valorizo esse tipo de... Não, esse já foi muito com bordado. Bons. Esses dois aqui eu gostei demais, esse aqui também, muito bons. Gente, que ótimo. Então, eu ia falar a partir daquele primeiro, mas você já chegou aqui. Eu ia falar pra você chegar aqui. Sei. Que era pra você usar mais. Usar mais, é, né? Mas você já tá fazendo isso. Legal. É. Então, mas escuta, mas daí você... Quer vender esses aqui? Não. Eu quero. É? Tudo. Então, põe um preço aqui pra mim num desses aqui. Qualquer um desses três, esse aqui. Deixa eu ver esse aqui. Esse aqui. Esse. Fala o preço aí. Ai, Chico. Eu nunca aprendi a dar preço em nada, tá? Então mas a primeira lição é isso. Então tá. Então você leva de presente não, pra então, você. Não, então já não passou então na lição. Você tem Por que quê? Dar preço. Não, mas eu faço questão de você levar, imagina se você gostou, é um prazer te Tá, dar. Mas então você vai cobrar o outro. Tá. O outro você vai dar o preço. Não, agora. Agora? É, agora. Ai, Chico, eu não sei, meu problema é esse, eu nunca sei dar valor no meu trabalho. Eu nunca valorizei. Não sei mesmo dar valor. Sabe, às vezes as pessoas fazem um negócio assim absurdo. Cobra um absurdo, né? Mas não precisa ser um absurdo. Você calcula o tempo que você gastou, o material e tal, e bota um valor em cima. Que você pensa que com esse dinheiro eu consigo comprar mais material, eu consigo fazer isso, aquilo. Não é pra você trocar de carro. Mas trocar de carro eu vou, viu? Então, pronto. Porque é pra o mais barato. Ah, pro mais barato? É. Sabe que é, Chico? Eu fui cuidadora com um senhor. E ele acabou comprando esse carro. Aí, que depois que eu não estava mais cuidando dele, ele queria que eu ficasse com o carro. Uhum. Aí eu acabei ficando com o carro assim. Ele vendeu com preço mais barato para mim. Tudo. Mas ele gasta muito. Mas não é. É tudo muito caro as peças. As manutenções. Né? É, e tal. As manutenções. Então você vai voltar para um Fiat daquele quadradinho? Eu tinha um Fiat Uno. Fiat Uno, é. Não, eu vou comprar um Gol, alguma coisa assim mais. Mas tá. Sem. E aí sobra um dinheirinho ainda, então, né? Então. Legal. Eu quero o dinheirinho para eu realizar um sonho. Legal. Escuta, então vou fazer o seguinte. Esse aqui e esse aqui, ó. Depois a gente vai combinar tá. Esse preço fora, mas já que você não tá falando na câmera, né? Depois eu vou tá. Então eu vou te pagar um preço que eu acho que é o justo, tá bom? Tá. É isso aí. Escuta, e você tem mais alguma coisa que quer mostrar, não? Eu acho que eu não tenho mais, Chico. Eu só não queria que você esquecesse de guardar isso aqui, porque se vier uma chuva, ah, né? Tá. Eu acho melhor você guardar, porque eu guardo. Eu acho bom. Chico, olha que legal isso aqui. Isso aqui é seu também? Ah,
isso daqui é aqui que eu trabalho, né? Isso daqui é de coisa de ovo. Ah, caixa de ovo, caixa de ovo. Ah, eu tava com uns potes lindos aqui que nós fizemos lá em Paraisópolis. Isso aí você dissolve na água? É. Depois eu misturo com cola, né? Uhum. E molda. E molda. É. Legal. Então guarde aí os seus negócios, seus quadros. Mas separa aqueles dois já. Tá. Oi. Tem alguma coisa que eu esqueci de perguntar pra você, você queria falar? Não. Não? Então, eu queria saber dos seus projetos. Além de trocar de carro e filmar os velhinhos no asilo, o que você gostaria de fazer? O que é um sonho que você tem, que você sabe que você vai... Ai, você vai morrer de rir, Chico. É? Ai, você vai rir. Meu sonho é aposentar. E se eu tiver dinheiro, quero ter uma Kombi dessas montadas aí de toda com cama, tudo. E quero viajar. É? É, pegar a estrada. Mas assim, eu tenho que ter alguma coisa, uma renda, alguma coisa para eu poder sobreviver, né? Uhum. Agora eu não tenho condições de fazer isso, mas Esse é o seu sonho. Falar que é a última coisa, porque senão ainda morro lá na Kombi, né? Mas é uma das coisas. Mas é a próxima. É, sim, o sonho é só viajar na Kombi ou tem alguma coisa que você queria levar cultura, levar alguma coisa? Então, eu tô pensando em alguma coisa assim relacionada à arte, sabe? É. Ter um artesanato para vender. No lugar que eu parar, se eu puder ensinar uma criança, para mim já é gratificante, entendeu? Uhum. Se eu puder ajudar alguém, para mim já tá ótimo. É isso. Nessa empreitada. Uhum. Mas eu quero. Porque eu queria ser caminhoneira, mas assim, o tempo, a vida acabou que não deu. Agora eu já acho muito tarde, né? Já não dá mais para eu ir para a estrada, né? Já não tenho mais essa coragem de... Então, eu vou na Kombi, né? Posso vender algumas coisinhas. Eu conheci um casal esses dias que eu amei. Eles têm uma Kombi, que eles mesmos montaram, sabe? Aí fiquei mais louca ainda. Quem sabe a Volkswagen vê esse vídeo, né? E manda uma Kombi montada para mim. Que eu vou amar, você não acha? Legal. Ó, Deus te ouça, Eunice. Amém, amém. Legal. Eunice, então obrigado pela nossa conversa. Imagina, Chico. E que esse vídeo vá para o mundo e leve os seus pedidos, os seus desejos, os seus anseios. Muito obrigada. Mesma coisa eu desejo para você. Muito sucesso, viu? Você é uma pessoa muito do bem. Muito obrigada por ter vindo na minha casa. Agradecemos o nosso amigo Cal. Cadê você? Cal, vem aqui. A tua história foi tão louca com o Cal, você não vai acreditar. Mas, é mesmo? Você acredita que eu via uns vídeos teus e tal, uhum. Daí eu passei um final de semana na casa de uma amiga minha lá no Ponte do Neneco, que pertence a Paraisópolis. E ela é bem das cavernas, assim, que nem eu. Gosta da roça, não gosta da cidade. Pera um pouquinho, Cal, por que você não apresentou ela pra mim ainda? Essa que vive nas cavernas. A gente passou lá perto, na Ponte do Neneco. Ela é bem que nem eu, mas ela não gosta. Ah, não gosta de aparecer. Ela nem recebe visita, nada. Uhum. E eu fui lá, fiquei quase uma semana na casa dela e a gente ficou vendo teus vídeos à noite. Ah! E a gente apaixonada pela luz. Sim, a luz lá de Socorro. Amamos. E a gente conversando e tudo. Cara, não passa uma semana, eu levo o carro pra ele. Ele me fala de você. Olha só. Gente, daí eu tava pensando assim, nossa, como é as coisas pra mim são assim, né? Uma coisa mágica mesmo, né? Hoje você tá ali vendo o carro, de repente você leva o carro pra esse cara. Ele fala, sou amigo do Chico. A hora que ele falou, sou amigo do Chico, eu falei, eu amo os vídeos do Chico. Aí eu mostrei pra ela, falei, ó, tem uns links da hora, fizemos um monte de matéria daí eu vi. Aí o pai dela, né, o seu Braz, muito gente boa demais, né? Uhum. E ele gosta muito do Bambino do meu filho. Aí... Sei que é gente boa. Comentou. Tá aquele homem. Eu mexendo no carro dela, ele chegou e falou assim, eu preciso dar uma olhadinha no barulho da suspensão. Eu falei, seu Braz, o carro é da sua filha, ela tá com peça, precisa do carro amanhã. Não, mas é só uma olhadinha.
Não, mas você vai parar para olhar para mim. Eu parei assim. O carro dela, falei, bom, já que é o pai dela, eu vou parar. Ah, não, aí ela me ligou na hora, falei, ó, oh, quem tá aqui? Virei e mostrei o celular. Gente, olha as coincidências. Então, e eu tava disponível, porque fazia muito tempo que eu não vinha, verdade, né? Ele me chamou, ele sugeriu, você não tá afim de vir, não sei o quê. Eu falei, poxa, tô. Nossa, aí, é um prazer. Seu santo é forte, viu? Muito, você não tem noção como é. É. Eu tava fechando com a dona Olinda, quando você chegou e foi conversar comigo, que eu tava conversando com o cliente lá fora, né? Uhum. Aí você chegou, conversou comigo, eu falei, não, a gente vai. Aí você falou pra mim, não, cara, eu gosto disso, eu gosto disso. Falei, nossa, aí tá legal. Até eu falei assim, se ela é a luz, você é o sol, hein? Chegou, né? Agora que eu entendi que ele já tinha me contado. Ela chegou toda pra cima, agora ela tá meio tímida, mas ela é meio tímida. Ah, eu sou bem mesmo. Não, mas no comecinho ela tava, depois ela se soltou, é. A irmã dela também. Gostei da sua irmã, Cilei, né? Como é que chama? Ceila. Ela apareceu ali. É mais fechadona, né? Não, mas ela que veio me procurar também. Eu fui lá na casa, lá que era da sua mãe, pensando que era sua casa. Sei. E ela apareceu. Ah. E se apresentou. É. E já ofereceu pra filmar. Ah! É? Aí eu falei pro Chico, essa daí é daquela que. Meio sobrar, né, Chico? Não senti nada de fechado ali, não. Ela até manda no pai. É. Ela manda? É. É. Muita gente boa. Legal. Bom, então vamos mandar para o pai nossa mensagem. Vamos. Gente, obrigado. Até a próxima. Obrigada a você. Thank you.